Tenho um amigo aqui, que mora no meu prédio, que é corno. Amigo meu, corno. E além de ser corno, ele é burro, idiota. Veja o que ele me disse. Há dois dias, conversando comigo, ele me disse que é um homem de sorte. Chegou assim para mim e disse, olha aí, Ceará, sou um homem de sorte, sou um homem de sorte. Eu disse, é mesmo? Por que, rapaz, você diz isso, homem? Ele, rapaz, veja, Ceará, domingo passado, eu fui a um motel com uma amiga minha, e quando eu ia saindo do motel, rapaz, eu vi a minha esposa, cara. Eu vi a minha esposa entrando com um amigo meu, ó. E ela nem me viu, cara. E ela nem me viu.